Salve, salve a todos, tô passando aqui só pra fazer um convite pra vocês. Você que é de Sorocaba e região e gosta de eventos, dia 12 de março agora vai rolar o Anime Arts em Sorocaba, no Colégio Salesiano. E o Cateroide estará presente nesse evento, fazendo um som ao vivo com as músicas tibianas e alguns covers também. Então se você quer colar, é de Sorocaba, é de região ou de Massachusetts, compareça no evento, venha somar para os tibianos e vai ser muito importante sua presença lá, contribuindo com algo que é do Tibia. Então não esqueça, dia 12 de março agora, mais informações aqui na descrição, até mesmo o site para você comprar um ingresso antecipado e o valor que é no local lá também. Vem! Vem!